Olá amigos, vamos fazer uma feirinha. Está calor e o Líbano apetece-me fazer uma feirinha para ficar ainda mais calor. Ora vamos lá, já pus lá a lenha dentro, já tenho o cheiro de lenha, mas nem está aqui pinhas, vamos ver se isto está assim. Não. Precisamos um bocadinho de álcool, assim, agora umas acendalhadinhas, assim, por isto é acendalhas líquidas. Vamos também um bocadinho, assim, e agora precisamos de lume. O lume já está a arder, olha que já está a arder, boa. Agora, se calhar vamos mais um bocadinho de álcool para arder melhor. Olha, já está a arder bem. Agora, é melhor o Líbano gosta de pôr um bocadinho uma embalagenzinha de queijo, de sanduíche, vazia, só para dar aquele toquezinho, saboroso. E depois um iogurtezinho, também gosto de pôr um iogurtezinho. E vamos ver se esta feirinha arde, para ficarem quentinhos com o Líbano. Vai estar ou não? Olá! Está de bem! Agora vou fechar a porta, abrir o ar todo disto e vamos esperar que isto arda bem. O Líbano é um especialista em fazer fogueiras que vocês nem imaginam. São espetaculares as fogueiras, que a 5 minutos já está apagada. Já vi esta história, já sei que é sempre a mesma coisa. Está o álcool, pronto. O Líbano tinha que pôr aqui pinhas. Esqueci-me. E lá abaixo buscar pinhas. Pode ser, cara, estão tão bons. O que é que andam a fazer hoje? Deixem nos comentários o que é que já fizeram hoje. O Líbano vai dormir outra vez. Já dormiu e agora vai dormir outra vez. Olhem para esta feirinha incrível. Está muito boa esta feira. Eu tenho um motor lá em cima, no sótão, que puxa o calor para os quartos todos. Está aqui, aquece aqui a minha sala, e depois vai para cima, para o sótão do motor, e tem saídas nos quartos todos, e fica quentinho nos outros quartos todos, e na casa de banho lá de cima. É assim. Amigos, sejam amigos, façam uma feirinha, para estarem quentinhos, bebam um chazinho quentinho, ou um leitinho, e divirtam-se. Quem é vosso amigo? Quem é vosso amigo? Quem é? É o Líbano, que é amigo, e todos os dias mete um videozinho para vocês, porque estão no meu coração, amigos. Um forte abraço.